Olha só. Pessoal sabe fazer um lazer, mas não sabe fazer a limpeza. Outro dia eu fui até os Três Poços, fiz uma limpeza lá da sujeira que o pessoal deixa. E aí, meu povo, é a piscina, onde o pessoal traz a gurizada para tomar banho. Valeu, gente. Cuida. Mais um vídeo aí. Quem gostou, curte, comenta e compartilha.